mastigando o quê? Com a pena. Aí João Carlos, é tudo. Rola aí comigo. Bora, João Carlos, bora, João Carlos, bora, Igor. Esse aí é o filho da Bia, né? João Carlos de Bicuitinga versus Igor. Pera aqui que eu digo da Juventus. Vamos ter calma, rapaz. Ei, ele é mantedor de pênalti. O Igor da Lagoa das Carnaúbas. Mais 50, Rebote, ele passa. Mais 50, ele passa. Vamos jogar aí pra mesa do trem, mete jogo pra mesa do trem. Na fase do sorteio. Mesa do trem, mesa do mundo, tá com a quem foi que passou lá? Passou lá. Vai, Gabriel. Vai deixar passar. Paulo Henrique e Corrão. Ai, papai. Tá vendo? Tá jogando aí. Eu vou ver se eu mudar aqui a posição. Deu fica melhor. Vê se é dessa jogada aqui. Paulo Henrique e Corrão. Vou mudar aqui, velho. 2 a 1. É você que tá jogando? É a mesma coisa, viu, aventureiro? Escuro do mesmo jeito. Vai! Ah, Maria, João Carlos aí tá preparado. Seu galo, é? Entendeu? Aí, ó, jogando aqui, ó. Esse garrinho aí, ele saiu sempre lá. É o pai do baixinho, o dono aqui. E o cara do lugar que ajudar na barriga, né? Aqui, ó. Acaba levando ele, o cara acaba levando ele. É o pai do dono. Fala aí, sai. Qualquer coisa que quiser chamar o VAR, tem que filmar, viu? O jogo tá encruado ali. Meu Carlos, um pouquinho pra direita. Isso, não é você não, é o outro. Esse aqui também é João Carlos. Pede sal, mano.
Olha o Igor, olha o Igor, o Igor fechando a parada. Merece um fantasminha pra ele, aventureiro. É show de bola. Igor faz 1-0. O homem tá metendo tudo, rapaz, o Igor. Que é isso, menino? Ô, João Carlos, você não, pode ficar à vontade. Vou dar em Bicuitinga. Que é isso, menino? Chegou. Ô, dai Bicutinga, dá licencinha. Passa também o Igor, não consegue. Até essa bola, ela tá passando. Rapaz. Empata o jogo. Vixe Maria, como é esse dia aí? Bora lá que deu outro jogo aqui, meu filho. Ah, ladrão! Isso é pra tela do... Isso é pra tela do seu pingu! Aí, galera, não passa aqui não, meu filho, dá um abraço!
passa Zininha. Eugênio! Ô Eugênio! Mesa 2! Zininha passou! Quem ganhou aí da mesa 2? Zininha! Ô Zininha! Vai avisar lá que você ganhou, né? Se você aí estamos nos gritos aqui, Amendo, só pra... Lero, bem cansado. Ontem, rapaz, ficamos lá na Banache. Maria chegou um pouco tarde em casa e teve ocorrência, teve que tirar o bim, voltou a chegar, depois Banaboiú, meia-noite nós fomos pra Banar, Limão com Mel tava começando a tocar, velho. Foi até 2:30 da manhã, Limão com Mel. 3:30 entra a Mara Pavanelli. Aí não deu pra aguentar, não. Cheguei em casa 4 horas, fui embora de 4 horas em casa. Pra sair de manhã pra cá. Vou dar 100 e poucos quilômetros. Mas é isso aí. E o tempo todo lá em pé e aqui também. Mas vamos se ligar no jogo. Não sei o que que o João Carlos quis fazer, mas... Falou pra quem? Quem que foi? Quem falou? O Vitor Gabriel falou aqui? Não, não. Era que tava chamando lá. Mas fala, fala. Fala aí. Fala aí, papai passou. Cadê o baixinho? Se o baixinho quiser, eu tenho um refletor ali. Vou colocar aqui. Evaldo de Tisseré e Léo, mesa 1. Passou, Corró? Beleza. Não sei nem com quem era, não. Não fala beleza, mas não sei quem é que tava jogando. É nós dois, né? Posso ter bom, né? Aí tem bom pra falar de bom. Tem que saber bem. Vem, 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 sabe bem. Vai falar. Que bom, né? Vai ficar errado. Deixa eu ir. Não, deixa eu ir. É, Dona Júlia tá aqui não. Sinuca Brasil. Pro torcida aí pro Zininha. Deu certo, Zininha passou. Sinuca Brasil, Diego DK. Não, Diego aqui, né? Era o Sinuca Brasil aqui, tá na torcida pra você aqui. Não sei, é o Diego. Diego aqui. Bora, Zininha! Cuida! Diego? É. Sinuca Brasil, quem é? Tem outro canalzinho de Sinuca aqui? Aqui tá vindo tudo. Um alô aí pra toda a galera aí, todo o Estado do Ceará, Itapuna e tudo, mas Sertão Central. Registra a data, 6 de agosto, mega evento do Paulão em Itapuna. 4 mil garantia. Resista aí. Aí quando eu estiver editando, eu coloco o cartaz aqui. Se tiver mais um, eu vou Ô Zininha, chama o Bachelli, pra mim, você não já é muito ocupado?
Jogo de bola. Tá escuro, tá? Ei, eu tô achando que tá escuro. Eu tenho um refletor ali. Se eu quisesse ter uma tomada, tem 15 metros, cara. Ah, tu tem que tomar na casa aqui, ó. Então, coloca o refletor aqui. É, é o certo. Tudo aquele tipo lá. Deixa eu pegar lá pra você, então. Deixa eu só terminar essa parte aqui. Não, tranquilo, tranquilo. Não, passa lá, vai. Só se o cara botar as coisas. Mas é Carlos. É você não, você é o Lula. Zé Carlos é bicutinho, dá licença aí, ô de amarelo. Ô de amarelo, comendo na frente. Sai daí, Paulinho. Oh, eu acho que não era bem assim, não. Vai, pai, que eu quero. Ah, meu Deus do céu, não quer que eu caia no meio, não, não vai ficar com a é, aí foi bruxaria. Ah, mas não é assim também, não. Só arma, rapaz. Era só arma. Ela não metia essa bola, não. Vamos lá, conta. Deu certo, Zancarlo. Eu vou.